Duas vezes por semana, Hevlis veste a farda e vai para as ruas. Há 3 anos, ele atua como guarda civil municipal em Cabo Frio. Ele faz parte da ROMU, um grupamento especial da corporação, e tem um grande amor pela segurança pública. Esse amor pela segurança pública é o fato de, desde novo, gostar de defender as pessoas, gostar de estar de frente aí, pô, ver uma pessoa com a dificuldade, querer ajudar. E a ROMU me permitiu isso, entendeu? A Guarda Civil Municipal de Cabo Frio me permitiu isso. Fora da corporação, Hevlis tem uma outra paixão, o esporte. E pelo ambiente que a gente está, já dá para saber qual a modalidade, o MMA. E isso, para mim, eu chego numa situação, eu mantenho a tranquilidade. A gente vê as pessoas que praticam esporte, em qualquer situação, os agentes de segurança pública, eles mantêm a tranquilidade. É um equilíbrio muito maior, entendeu? O pessoal até fala, pô, vocês que lutam são muito mais calmos, mas realmente isso é algo que conta muito. Você sabe o que você pode fazer, você sabe que se precisar intervir, imobilizar alguém e levar, você vai fazer isso com excelência, você não vai agredir ninguém, você não vai, entendeu, causar danos nenhum físico à pessoa. As competições sempre estiveram presentes na vida dele. Começou aos 9 anos jogando capoeira. Conheci o Submission, o Muay Thai e o MMA aos 14 anos com o mestre Peterson Mello e me apaixonei. O mestre sempre foi uma referência, ele lutava, ele machucou o joelho, veio para a região dos lagos e começou a dar aula aqui. A gente teve essa oportunidade, que aqui na nossa região era meio carente em relação à luta, não tinha. E isso, pô, para mim foi um sonho. Ao longo de 25 anos dedicados ao esporte, o atleta acumula títulos em várias categorias, mas é pelo MMA que o coração bate mais forte. O que eu quero hoje mesmo é pegar esses grandes eventos, PFL, que eles possam estar me dando essa oportunidade aí. PFL, LFA, UFC, Bellator, são os eventos aí que a gente está almejando a estar lutando aí. Graças a Deus, as minhas lutas de MMA sempre foram consideradas as melhores lutas da noite. Sempre, tipo, nunca foi até o final as lutas, entendeu? As vitórias que eu tenho hoje, graças a Deus, foram todas por finalização no primeiro round. Além do desafio do MMA, com uma rotina de treinos que chega a 5 vezes por dia, Hevlis também luta para conseguir recursos para se manter e ir para as competições, principalmente fora do país. O que a gente tem a maior dificuldade aqui na nossa região, que lá fora é difícil, lá para o Rio, é difícil, mas não tanto quanto a gente aqui, é patrocínio. Às vezes nós temos a luta e não temos o patrocínio.